Ah, já que tu tinha visto, velho. Eu fui clicar direto, cara. Tô na São Reis, Daniel. Algo? Cara, mas a bala não pega, pode ser algum tipo de delay, você sabe dizer o que pode ser? Só movimentação, Daniel. Cuidado! Homem assustador! Homem assustador! Bem sucedida! Lançada! Fumacinha! Ativaram a bomba na A! Base A! Ai meu Deus, lá vai ele morrer no ar de novo sozinho, cara. Esse cara é um fodido mesmo. Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Pois, de graça. Sai pra Twitch. Satisfatório aí de novo. A base, cara. Porra, o time sai dando tiro do nada, velho. C4 comigo, C4 comigo, Igor. Ah, ele tá... Tá no HS lá, mano. Tá no fundo, ele pegou a C4, tá mirando... Os caras comeu meio, velho. Ele vai abrir aí pra tu, ô, Igor. Tá enxergando algo? Tá de alto. É, na tua esquerda, se não for o melhor que o time pisou. Era um menor de alta. Dois. Boa, mais um. Garagem mais perto. Passa pra direita. Só que você já pega, não morre não. Fora que não tem C4, né? Fumacinha! O melhor do time é porque ele, mano. O melhor do time é você. Tira 50.
Dá pra mim aqui, velho. Medo? Eu nem sei o que é isso. Smoking grenade! Smoking grenade! Fire in the hole! Pegue de volta a bomba! Comeu por B, velho. Tô dentro do ar. Olha a bomba! Garagem, cara. Matei. Tem mais um, cara. Bomba plantada no ar. Olha a quest aqui. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Acidente, mané. Que porra é essa? Só vai dar pelé no Instagram, isso, cara. Acabar uma hora vai, pô. Não precisa ter pressa não, gente. Pegue de volta a bomba! Matei meio. Olha o smoke! Olha o flash! Baixo varanda 1. Tonela 1. Tonela 1 ainda. Aqui. Ah, fundo. Pegue de volta a bomba! Ué, cadê a janela? Comeu já, velho. Pisou na tua esquerda aí. Passou ele, derrubou, boa. Isso daí tava a rampa. A bomba foi plantada no local B. Varanda. Pisou varanda. Pode mirar que vai ter. Ah, janela. Olha, pega de volta a bomba! Cara, me trolou, filho. Bem pra caralho. Dois. Tem mais um, velho. Janela. Janela. Olha o flash! Banguei o time, né? Missão bem sucedida. Posso fazer meu aquecimento? Ah, mano, rampa de madeira aí. Eis que você vai treinar. E uma coroa te para no meio do treino perguntando sua idade. É certo, pausing. É certo que ela tava querendo saber mais coisas. Eu acho que lá. Tô vendo basear. Opa, tem um ali. Bomba no B. Smoking grenade. Olha o flash. Olha a bomba. Joguei no pé. Janela, hein. Missão bem sucedida. Comer fundo aqui. Temporada de caça aberta. Fumacinha. Tem mais um fundo, cara. Tirei a cara. Fundo 2. Ah, valeu. Muito time. Avançando. Tá enxergando algo? Saiu
Tal do fundo já mesmo. Está precisando de XP, KD ou distintivo na sua conta? Acesse a descrição e entre em contato com o Kazuya XP. Dele, sente diferença? 1000 HZ, interrogação. Eu jogo 800 DPI 2600 sem HZ, acha muito? Dá pra mim. Aí, pô. Caralho. Morreu meio. Mas ela foi o KC4 mais de 4. Olha o smoke! Missão bem sucedida. Munição infinita. É isso aí, eu acho que é isso. Baixo, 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 baixo. Bob, menos nada, não. Tirei nada desse não. Foi o que matou embaixo da coisa aí. Olha só o ele... smoke! Ok, vai, vai! Inimigo aqui! Inimigo aqui! Cuidado! Cuidado. Engraçado que ele veio cravado em mim ali, cara. Garagem B1. Vem pra lá. Tô com de HP. Olha o smoke! Shaytech base, hein? 4 em Shaytech. Foda que eu tropecei com a porra da arma lá na frente, cara. Pode jogar. Base aqui comigo. Subiu o céu, céu, céu. Ah, ele ficou dando prefire. 50, 40. Ficou dando prefire no meu lado do HL. Mas Victor joga gratuito. Que isso, Victor? R$33,33. O cara mandou 30 contas aqui, velho. Aliado. Mata 3 faca. KKKKK, toma ai pra fortalecer. Desejo todo sucesso. Não vai dar, não, viado. E boas festas. Obrigadão, Victor. Mas 3 faca aqui nesse ano não dá, não, velho. Já perdi muita hoje. Acho que se tu vai de copo tu mata. Vamos fazer isso de novo. Pois é, granada minha, B. Bom! 29. É, avançou o xadrez. Bombear. Tá enxergando garagem, algo? Garagem não, passadinho. Você tem que ver qual é a melhor boneca pra você, entendeu? Só ver a descrição de cada uma, o que cada uma faz, o que, que vai servir pra você, mano. Eu sou um cara que eu gosto de jogar com boneca que tem faca, tá ligado? Tem a opção de jogar faca. No caso aqui, dessa que eu tô utilizando, ela não tem essa opção, tá ligado? Porém, porra, eu não vou colocar ZP só pra ter uma outra boneca que joga faca. Vou continuar com ela, entendeu? Mas tipo, se você... Fumacinha. Deus, mano, que afunda a gente. Interrompa, eu acho. Não, tá nem da arma. Só se a gente tá vindo na parada.
lá, mano. Abandonei. Tô dando a base ainda, o cara pegou um base. Outro base. É, tá tudo base mesmo. Tá rampa. Missão bem sucedida. Ué, foi muito smoke, velho. O inimigo tá aqui! Ah, mano, dá um ponto, dá um ponto. Meu Deus do céu. Não, Abada. Só se você tiver o mérito de nunca ser banido. Passou nada ainda, cara. Só deram tiro. Ah, mano, que bang é essa, cara? Se vocês nem entraram, filho das putas. Bomba plantada no ar. Vou olhar ataque aqui, mano. Do corrente computado. Toma tão só. Fumacinha. Fumaça! Mano, passou mais a tua não, viu? Tem sala aqui. Bom. Tá tudo sala freando, tá? Que isso, cara? O cara morreu de onde? João Vitor rushou o taco aí, mano. Dois. Janela, grade. Não, passou só no andar já. Tô no B ainda. Em praça ainda. Ó, oh, boninho. Tá enxergando água? Ele tirou no. Onde você tá? Tá com dois. Deu janela. Ué, cara, tá. O cara tá sala de máquina. Como tá os dois, velho? Bomba na base A. Tem taco aqui, velho. Ah, mano, o moleque tá direto no shift, cara. Oi, praça. Tá enxergando algo? Missão bem sucedida. Salão. Mais um. Até fundo B aqui. Bom. Tem praça ainda. Tá segundo andar aí. Não, é mesmo. Passou um. Baseia. Dois. Mano, desse lá pro lado aqui. Caralho, o cara me deu 9-9, filho. Bom! Desde
Ele tá fora. Tô com um de vida ainda. Tô bom. Voltou, tô bom, spa. FVLX. 99 mil. Missão bem sucedida. Eu vou cobrir 8 D. Confirmado. Olha a bomba! Fire no hall. Bomba plantada no ar. Peguei a janela. Praça aí que o Manoel falou. Tô olhando meu F. O cara falou que foi taco. Passou. Aí tá lá fora ainda. Ah, mas tem três aí, não dá um tiro no cara, viado? Mano, que isso? Meu cara não morre. Sala. Esse cara tá grande, cara. Tá. Missão bem sucedida. Blacklist venceu. Eu vou atacar tudo meio aqui. Puta. Olha o smoke! Olha a bomba! Fire no hall! Massa neles! Fire no hall! Flash! Porra de trem. Caralho, tu veio reto atrás de mim, retardado. Mais um laranja. Pegue de volta a bomba. Multi-kill. Muito miado, né? No ar. Idiota aí do time, cara. Eu tô com 20. Tô indo aí pra te dar Shape Tech. Bomba no B. Um fora de AK. Um fora ainda, dois. Não, um só. Só tem um. Vamos começar. Salve, Kof. Fumacinha! Tá enxergando algo? É nada pro meio, velho. Recebi essa porra aí. Base A! Meu rápido já? Esse é o lugar. Já dá a porta pro meio já.
Boa, mais um. Deu pre-fire. Boa. Voltou, mano, meio. Meio. Acho que é pro B mesmo. Fumacinha. Base, base, base. 75. Boa. Parado, ó. Bom. Mano, cu, velho. É bang do filho da puta. Não fez nada o jogo inteiro, cara. Vai pro Alan, mano. Vamos começar. É comozinha. Bozinha. Ah, tem que tomar cuidado da torre, cara. Ninguém olha essa merda, velho. Mano, três granadas dentro do bomba é sacanagem. Esse Hermelão tá telando pra caralho. Cara. A bomba foi bom! Outra coisa, cara, de novo. Tudo é, cara, tudo é, tudo é. É, cara, já tá vendo, tá filmando a live. Bum! Já tá vendo 23 rampa aí, mano. Base nossa 1, isso daí tá menos 23, cara. Tava rampa. Você tá no bate não. Ó. Base A. Corre 1, mano. Menos 23 dela. Opa, um B, cara, pra sacar aí. Deus do céu. A missão falhou. Baseia. Boa noite, Natanael. Baseia. Smoke. Dá pra. Olha a pedra. Olha a bomba. É, tem quase corredor já, cara. Continua dando tiro. Então foi um sucesso.
Ai, meu Deus, que loucura de partida.